Gente, boa tarde. Vocês vieram mesmo? 6 da tarde, somos pontuais, somos ingleses. Meu coração sempre dispara quando eu vejo vocês. E hoje eu tô mais sensível. Que delícia, que delícia. Bom, primeiro boa tarde. Espero que vocês estejam ótimos, que vocês estejam bem. Meu coração pediu para fazer essa live hoje. Eu já aviso que é uma live super simples, que é uma live bem descontraída, porque eu acordei hoje e eu conversei. Oi, gente! Eu conversei com uma pessoa que eu gosto muito e ela comentou que a função do artista nesses momentos de crise, de dor, de ansiedade mundial, a obrigação do artista é fazer o que ele pode para aliviar o coração das pessoas. E queria me colocar hoje totalmente à disposição de vocês. Quero só cantar. Separei umas músicas aqui. Já vou avisando que eu tô sozinha aqui em casa, então não tenho ninguém para me ajudar, tanto na live quanto no repertório. O que que eu fiz? Eu separei. Eu não tenho muito repertório no violão, né? E eu separei umas músicas aqui no computador. Então eu vou passando, às vezes eu vou parando a música. Eu vou passando aqui pra copiar a cifra, tá, galera? Então, ó, desconto pra Lu hoje. E ainda tô meio rouquinha, pra quem acompanhou minha live essa semana, percebeu. Mas vambora? Então, ó, hoje eu sou o seu radinho. Sou o seu radinho. Deixa o celular de lado, vai fazer outras coisas, deixa ele no cantinho e ouve. E é isso. Hoje eu sou o seu radinho, ok? Escaping.
Quem ama a Sara aí, levanta a mão. Eu amo a Sara. Ó, essa aqui eu vou precisar passar a letra bastante, tá? Quem gosta da Taylor? Vou tocar uma que eu sempre toco. I don't
Mais uma, tá? Daqui a pouco a gente conversa. Nossa, essa também, vou ter que ficar mudando aqui. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Sabia que isso ia acontecer. Bia, cadê você? Lovers in the night, poets try to write. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we see
para vocês, muito amor para vocês. Ai, gente. Essa vai em homenagem a alguém que me perguntou esses dias se eu já tinha ouvido Fleetwood Mac. Afinadinha, enquanto isso aí, vocês estão bem? Porque o capo, pra quem não sabe, isso é um capo. Ele desafina o coitadinho do violão. E tem uma coisa que eu descobri recentemente,
que dá para você afinar o violão com o capo, mas aí não, aí já é muito para mim. Não é mesmo? Ó. Ó, vocês que estão aí, que se mantiveram comigo enquanto eu afino este violão, quero ouvir esse coro imaginário, porque eu não vou ouvir nada, mas eu quero ouvir. Vamos lá, cantem comigo de onde vocês estiverem. Cantado comigo, juro. A gente, nossa, se vocês cantaram, aí foi massa. Podia ser assim.
fazer feliz. Quem tem uma gaita, toca agora. Esse é o momento. Vocês. Obrigada por quem cantou junto. Vocês me fazem muito bem, vocês me fazem muito feliz. E eu só tô aqui para retribuir um pititititinho do que vocês fazem por mim nessa vida inteira. Desejo de coração que vocês fiquem muito bem, muito, muito, muito ótimos e muito, muito felizes, tá? Para variar, deixei meu celular carregando, mas ele simplesmente está viciada essa bateria. Tá já acabando minha bateria. Ele estava inteiro, juro. Então vou fazer mais uma. E antes de fazer essa última, eu quero avisar que amanhã tem vídeo novo no canal às 7 da noite, ok? Amanhã tem vídeo novo no canal às 7 da noite. Não percam.
Muitos beijos para vocês. Fiquem bem, fiquem com Deus. Amo vocês. Só isso que eu tinha que dizer para hoje.